Nós sabemos que o apoio ao esporte é fundamental para que os atletas consigam resultados positivos nas competições. E o Instituto Mara Gabrilli promove grandes oportunidades através do projeto Próximo Passo. Vamos assistir. Eu conheci o Instituto da Mara Gabrilli, né, que era o projeto Próximo Passo, mais ou menos há uns 18 anos, durante a minha carreira como atleta, né? E há 2 anos a Mara me convidou para ser coordenador do projeto Próximo Passo. E aí eu topei esse desafio. Então o Instituto, ele trabalha com um atleta iniciante e com um atleta de alto rendimento já. Então é um pouco desafio quando eu falo desafio, porque geralmente esses atletas, eles usam uma prótese que são uma tecnologia muito cara hoje no Brasil. Então o Instituto, qual que é o papel do Instituto hoje? É dar o suporte para essas pessoas estar competindo de igual para igual com países de primeiro mundo, como Estados Unidos, Alemanha. Então hoje a gente consegue fazer esse trabalho dentro do Instituto. Então, o atleta, geralmente, ele vem pelas redes sociais. Às vezes ele vem pelo Facebook e às vezes ele vem pelo site do Instituto. Hoje o atleta, ele não consegue ser um atleta sem uma instituição por trás. Nenhum atleta consegue, por quê? Porque a instituição, ela oferece esse suporte, né? Essa, eu falo assim, a iniciação do indivíduo no esporte. Eu sofri um acidente de trabalho aos 29 anos, onde eu trabalhava na cozinha e meu ajudante jogou batata congelada no tacho muito quente e explodiu, onde queimou meu olho esquerdo e o direito. E se agravou para um glaucoma, teve um monte de problemas, e aí eu fui encaminhado para uma instituição de cegos lá em Santos, que se chama Lar dos Moças Cegas. Lá eu aprendi um esporte chamado goalbox, só que era para cegos, mas eu queria algo mais, né? Eu fui encaminhado para o atletismo em 2011. Foi onde eu consegui realizar os meus sonhos de competir nacionalmente. E de 2011 para cá só foi alegria. Eu consegui o tricampeonato brasileiro na classe F11, dois Opens internacionais.
Eu conheci um para-atleta também que correu uma maratona. E ele me apresentou o Instituto, aqui a Academia Baritec, que acho que é sem comentários a estrutura que eles dão para a gente. Os professores são excelentes. Tem um professor, Marcelo Aló, que é um dos melhores do Brasil, se não o melhor. Hoje em dia, eu vivo do esporte, eu sonho em participar das Paralimpíadas, mas foi porque eu saí da minha casa e fui atrás de treino, fui atrás de treinadores, fui atrás de campeonato. Então, eu acho que o Márcio, ele exemplifica muito essa superação, essa volta por cima. E o Márcio, ele é a cara de muito brasileiro. Mas, infelizmente, tem muitos brasileiros que não tiveram oportunidade do Márcio. E ele agarrou essa oportunidade com unhas e dentes, né? E só faz o Instituto ter mais orgulho cada vez mais do papel que ele vem exercendo, que acaba sendo importante para todos os atletas. Quando eu tinha 18 anos, eu fui subir em cima da laje para mexer em uma antena de televisão. E aí, tentando encontrar o sinal da TV, ela entrou em contato com um fio de alta tensão. E aí eu acabei ficando grudada por uns segundos lá. Né, a descarga passou por mim, explodiu a televisão, minha mãe estava embaixo, ainda me chamou, mas não conseguia me mexer, nem gritar, nem falar nada. Aí fiquei 3 meses internada no hospital, onde tive que amputar as duas mãos, a perna direita e também os dedos do pé esquerdo. Quando eu fui numa feira de reabilitação, e lá eu encontrei uma associação que me indicou o esporte. E aí eu comecei a fazer a natação, né, primeiro, foi onde eu conheci o Instituto, né, e o projeto do Próximo Passo. E depois da natação, eles me encaminharam para o atletismo, onde o Paulo de Almeida conseguiu para mim arrumar a prótese dele, né, de a lâmina de corrida, encaixes e treinadores. E foi onde eu comecei a fazer o atletismo. A importância do projeto foi muito bom, porque se não tivesse, eu acho que a gente não estaria nessa altura, nesse nível que a gente está hoje, de um treinamento assim profissional que a gente tem, tanto com o treinador, com a academia, com as competições, que muitas vezes não é aqui em São Paulo que a gente precisa. Então, isso nos ajuda muito. Não, e a Sabrina teve uma perda que, entre aspas, é uma perda importante, porque ela levou um choque monumental e perdeu membros. Mas ela é a típica pessoa que mostra que em momento algum ela focou no que ela perdeu, mas focou naquilo que ela poderia ganhar. E é um exemplo para todos nós. Então, em 2010 eu sofri um acidente, eu com a minha mãe. Aí a gente teve que fazer a cirurgia, né? Aí teve que amputar. Aí depois que eu saí do hospital, comecei a fazer fisioterapia. Aí já coloquei as minhas próteses para andar normalmente. Aí depois me indicaram para a DT, para a DDE, em 2012. Só que me colocaram no basquete, eu fiquei lá por um tempo, aí depois eu parei. Aí eu voltei no ano passado, eu falei que não queria mais fazer basquete. A Eliana, que é a diretora da DD, enviou um vídeo pro Paulo. Aí o Paulo entrou em contato comigo e a gente conversou. E ele me ajudou para que hoje eu pudesse fazer parte do Instituto Mara Gabrini. Eu acho que na vida sempre tem altos e baixos, né? Mas a questão é que uma hora vai chegar, você vai conhecer a pessoa certa que vai te ajudar. E aí realmente você vai conseguir tudo que você pretende, tudo que você almeja. Bom, acho que o Matheus tem um futuro muito promissor pela frente e o Instituto quer, né, impulsioná-lo e apoiá-lo e ajudar muito, fazer com que ele tenha prosperidade no esporte, no paradesporto. Eu peço para algumas empresas que estão assistindo essa matéria, que isso sirva de exemplo para esses atletas. E a gente está precisando que alguma dessas empresas aí, um empresário de bom coração, fala: hoje eu vou ligar lá no Instituto da Mara e vou dar um patrocínio para essa equipe aí que está precisando também. Durante muito tempo, pareceu que você
apoiar, patrocinar atletas paralímpicos, dava menos ibope, menos visibilidade. Mas as empresas que perceberam o quanto um atleta paralímpico pode agregar valor ao veículo que esteja anunciando ou aquela marca que esteja patrocinando, percebeu que é um caminho que traz, além do profissionalismo, uma emoção que é muito forte, que desencadeia nas pessoas e traz assim, uma lembrança muito mais duradoura daquela marca que patrocinou. Ah, eu sinto felicidade, né? E assim, emoção, porque poder fazer alguma coisa por alguém, que isso se multiplica, né? E assim, eu sempre gostei de esporte. Então, assim, o Instituto sempre foi uma forma de eu, satisfazer um desejo esportivo que ele extrapola o meu corpo e a minha pessoa. Então, assistir esses atletas aproveitando a oportunidade e dando sangue pelo Instituto e pelo Brasil, me enche de vontade de fazer muito mais por cada vez mais atletas. Tá aí, o Brasil tá bem representado, hein? Boa sorte a todos os atletas que participam da Paralimpíada. Vai aí a torcida do programa Ressoar para todos vocês.